seguir os seus passos. Gary tinha sido aceita para fazer direito em Colômbia. Igual a mãe. E vestes. Ela foi. Ela cara de Amanda. Eu tenho uma cara de Amanda. Mais de uma. E com qual eu tô agora? Aquela que toda garota quer que um cara faça quando tá pensando nela. Dá mais um tempinho. A gente tem que ligar para a companhia de segurança vir aqui e checar o sistema de alarme. Só uma coisa me incomodaria mais do que um ladrão na nossa casa.